tinha nenhuma câmera para registrar, chovendo, direto, temporal, perdemos o carro de apoio, nós perdemos o companheiro que estava com fome, mas percurso muito show de bola. O detalhe foi só o barro na finaleira, estrada bem ruim mesmo, mas as bikes deram conta e tamo aí, tomamos um banho no posto, tudo show de bola. Hoje tem mais, beleza? Botar o capô? A estrada, que estrada, homem, não tinha estrada nenhuma. Não, tava show de bola. E aí galera, bom dia, tudo bem? Hoje é o terceiro dia da expedição. Vamos pra... Hoje o dia mais trash, 115 km, até saindo aqui de São Nicolau, indo até as ruínas do São Miguel. Ficamos aqui na pousada dos jesuítas. Um ambiente muito legal, casa bem bacana, a gente se sente bem à vontade, dormimos bem, comemos muito bem e é isso aí, vamos lá para mais um dia de pedal. Obrigado. Estamos aqui na Fazenda dos Limites, entre São Luís Gonzaga e São Nicolau. Ajudamos um amigo aí. A Kombi de apoio não serviu pro ciclista só aí, né? É, salvamos a vida do Cusco. Sentiu show. Chegar, né? Você não fica dando. Vamos ver a malé, vamos ficar até 3 de maio aqui, ó. Ai que apagou essa bosta. Pera aí. De noite nós voltamos. Paramos para almoçar em São Luís. Todo mundo com a bunda doída. Hipogloss. Meteu um rebote agora. Sem alegrias. Tudo alegria. Tudo maravilha. Sem alegrias. Filmar o fracasso, senão depois ele reclama que ele não aparece. Expedição Missões, em São Lourenço.
dar uma manobra pra vocês agora. Ó. Boa! Último dia da expedição, quarto dia. Vamos lá. O dia de ontem foi bem cansativo. Ontem teve quase deu 100 km de pedal, onde a gente saiu de São Nicolau, né? De manhã a gente pegou um pouco de chuva, muito barro na estrada, e à tarde a gente continuou passando em São Lourenço das Missões ali também. A gente viu as ruínas de São Lourenço, um lugar muito fantástico, muito bacana. Foram 3 dias de pedal com todo tipo de situação, né? Chuva, sol, calor, frio. Enfrentamos todos os climas aí nesses 4 dias, mas sem dúvida valeu a pena, né? Chegamos aqui, hoje são mais 45 quilômetros para consagrar lá na Igreja Matriz de Santo Ângelo, né? Então vamos pedalar um pouquinho para finalizar toda a expedição lá. Tá aí. Missão cumprida. Ai, que apagou essa parte. Wakatankara, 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 Wakatankara,